Cidular afunda, Cidular afunda. Ué, pai, o senhor não foi na escola dominical, não? Eu te procurei, não te achei? Me arrumei pra ir, mas eu não consegui, pô. Eu comprei um litro de vinho porque Paulo falou que pode beber vinho. Paulo disse. Paulo falou que o vinho é pra remédio. Eu comprei pra remédio. Eu tava até lendo aqui, estudando a Bíblia aqui, a Bíblia disse que é bom um pouco de vinho. Apesar que eu já tomei acho que uns 4 copos, mas. Mas não tem nada a ver não, cara. Tá tudo tranquilo. Se a Bíblia tá mandando, ué, a gente tem que obedecer. É ou não é? Ô, doutor! Ô, doutor! Tá por aí? Tá em casa, doutor? Ô, doutor! Ah, tá aqui no sofá. E aí, rapaz? Beleza? Ô, irmão, chega pra cá, rapaz. Ixi, me pegou de surpresa, cara. Tô tomando um negócio aí. E o cabelo voroçado aqui é. Não esquenta não, velho. Tem uns 6 meses que eu parei de cortar o cabelo porque eu tô seguindo a Bíblia aí, entendeu? Eu tô seguindo a palavra, né? O tempo de Jesus era assim, cabeludo, cara. Ah, o vinho é Bíblia, né, cara? Porque Paulo bebeu muito vinho também, meu. Paulo bebia. Jesus falou pra tomar pouquinha coisa. Apesar que eu já tomei uns 8 copos hoje. Mas é assim mesmo, chega, cara. Vamos tomar alguma coisa comigo aí. Cidular afunda, Cidular afunda.